meninos aí jogam mais ontem também. Robinho aí, ó, que entrou agora. Mano Nildão aí, ó. Johnny. Aí joga tudo as ondas. Ei, e amanhã eu vou fazer live de corpo. Vou falar com ele. É isso, pô. Ah, que mentira, o cara escutou o cara no lugar de lá.